retomando de uma conclusão séria, partiu pra cima agora, vai firme, Giliade. Sua opinião, Giliade. Pegou o balanço do touro, voltou na posição, segura, Giliade. Salva-vidas chegando, tudo ok. Vamos ver, atenção, assistência médica. Assistência médica, por favor. Wander. Rapidamente, assistência médica na arena. Rafael, quando a mão dele ficou presa, ele leva um pisão bem forte. Acompanha o touro, troca a direção, pega um pouco adiantado. Ele foi brigando, tentando chegar a nota. Bem aí, ele leva um pisão bem forte. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.